tema Família Caminhar Juntos, a oitava Caminhada da Paz, realizada na manhã do dia 25 de junho, preencheu a Avenida Frei Serafim com pessoas vestidas de branco em favor da paz. Aqui nós estamos buscando a melhoria das políticas sobre drogas, um ato de cidadania. Porque esse ano nós colocamos o tema Família Caminhar Junto. Olha o que está acontecendo nesse mês de mortes por causa de droga, violência só está aumentando. Com 23 anos de missão e cerca de 5 unidades aqui no estado do Piauí e uma no estado do Maranhão, a Fazenda da Paz mostrou neste ano a importância e a força da família para a recuperação dos assistidos. Como foi o caso de Fernando Teixeira, que há 2 meses está em tratamento pela Fazenda da Paz e que fez questão de trazer a família para caminhar juntos na manhã. A importância da minha família é tudo, é a base de tudo, é tudo que ela vem compartilhar com a gente, juntos, nós conseguimos, nós dá mais força, mais ânimo, mais disposição para a gente seguir o caminhado até o fim. Já para o vigário-geral da Arquidiocese de Teresina, a família é importante para a sociedade em geral. A família é insubstituível. Aquilo que nós aprendemos no colo da nossa mãe, no joelho do nosso pai, nós não esqueceremos jamais. Então, é a família onde tudo começa, tanto a irresponsabilidade como a responsabilidade. No diálogo, nós chegamos a uma situação de não às drogas. A caminhada seguiu por toda a Avenida Frei Serafim e teve seu encerramento na Câmara Municipal de Teresina, para uma sessão solene onde se discutiu políticas de prevenção às drogas.